Fala galerinha do YouTube, tudo beleza? Que estranho mais pra vocês. E hoje, galera, eu trago pra vocês mais uma entretenção pública, malandro. Então, se gostarem do vídeo, deixa o like de vocês aí. Se ainda não for inscrito no meu canal, inscreve-se nesses diários. Galera, meu canal fica assim entre os jogos também. Então, não perde tempo, se inscreve aí, malandro. E é o seguinte, galera, tá rolando uma tretinha aqui na cidade já, certo? Olha, o City First matou o menor chave ali. A gente vai colar naquela treta lá, meu irmão. Os caras estão se matando hard lá, ó. O Nash matou o outro lá. O Eternity já virou chefe de motoclube. Mano, o pau tá quebrando hard aqui, meu querido. O pau tá quebrando hard. E bora lá, hein? Não se esqueça de deixar o like de vocês aí, tá? Dos vídeos. Deixa o like aí, mano. Se inscreveram no canal também, pra quem não for inscrito ainda. Beleza? E bora lá, mano. Vou pegar esse cara de moto. Eita, que o cara morreu, eu matei também. O Teto vai comer agora aqui. O negócio tá hard, bebê. Ficar atento aqui pra não morrer pros caras. Moleque de moto ali, já vou virar é chefe aqui, já foda-se. Já que o TBS até as tampas aqui, mano. Quero nem saber não, tá só eu contra todo mundo aqui. Não tem um amigo, mano. Não tem um amigo. Bora lá. Carinha de moto aqui enchendo o saco. Cadê ele? Ah, sério? Tinha que ser o pro, né? Que o mais fácil que tem do jogo, né? Canhão espacial. Meu Deus. Boa, Rockstar. Isso aí, mano. Tem nem como se esquivar do canhão, mano. Uma merda. Foi o Crazy War que me obliterou. Cadê? É, Crazy War vai querer sair pra querer obliterar de novo, quer ver? Ah, vai me matar. Bobiei. Os caras tudo me marcando. Ei, beleza. Aí o cara vai lá pra puta que pariu de motinho. Tá, ó. Top o negócio aqui, mano. Cara de carrinho já. Tá uma delícia. Vou se afastar agora, que vê que eu tô oculto, olha. Como esses moleques são. Toma, um já foi. Cara, só de carrinho aqui perto de mim, mano, enchendo o saco. Olha o Rockstar FDP vai querer me obliterar, mano, te liga. Peguei na espreita, hein, pra passivar. Esses moleques são muito lixo, mano. Isso é louco. Até bati no headset sem querer aqui. Como é que são, ó? City First. Pegar ele. Jato oculto. Só assim? Ué. Tu vem de moto, mano? Quer o quê? Quero saber de choro não, parceiro. Sabe o Tyler.
Os caras tudo no passivão ali. Creepy silent friend. How can I help? I'm afraid not. Not now, sorry. Ih, ainda falta uns 15 segundos ainda. Três, dois, um. Sorry, but no. No. That's not gonna work. Okay, but only for a minute. Aí vai explodir. Se fudeu, otário. Explode errado, ainda é muito burro. Cara, me achou com o carro, mano. Você é louco. Tá muito puto. Tem que jogar assim com esses moleque, mano. Não tem jeito não. Os caras ficam pistola, mano. Tu é doido, é? Esse cara é do MS-13. E o Anja do Irã, Rockstar e FDP ali, ó. Grande obliterador, limpador de complexo. Deve estar no complexo já uma hora dessa. Só esperando alguém aparecer. Jogar sujo com os caras jogam sujo comigo, mano. Por que eu não posso jogar sujo com eles também? Toma. Nem sei contar o placar, mano. Nem sei. Estou matando aqui, é o que importa. Onde eu vou nascer? Nossa, nasci ali. Fiquei obliterado de novo. Vou já me matar aqui. Deve estar no complexo, mano. Certeza. Ah, porra, galera. Pau tá quebrando. Você é muito burro, mano. Caralho. O cara gosta de ser. Você é louco, mano. O cara pede pra ser burro, mano. O cara já ficou oculto ali. Ah, mano, o boneco não rolou. Porra, mano. Aí é foda, né? O boneco não rola. Não tem muito o que fazer, não. Caralho, esse cara, mano.
Ó, sabia? Mano, no Rockstar FDT, mas até me conformei já. O cara é um lixo completo, mano. Só obliterando, oculto. Ele é assim mesmo já. Pra quem conhece aí das lives, tá ligado, mano. O moleque só joga assim, mano. Sempre só jogou assim. Já nem perco mais meu tempo, mano. Nem perco mais meu tempo com esse cara. Para ver se ele vem aqui. Se ele vier aqui, ele é o bichão. Ó, disse, ó. Os caras indo pra cá. Te fuder, vai, mano. Rockstar morreu aqui, ó. Esperando ele aparecer. Esse terror aqui deve estar dando carro pra alguém. Tá. Sei. Ainda aí não passa, otário. Os caras tão. Ó, lá vem, lá vem, lá vem. Carrinho não passa, bebê. Esses caras são muito lixo, mano. Você é louco. Ai, mano. Os caras são lixo demais. Os caras são, ó. Putaria toda. Quero nem saber se eu destruí o veículo de alguém. Foda-se. O cara vem tudo atrás, mano. Você é louco. Ó. Ai, ai. Se crazy, mano. Obliterou de novo. Os famosos. A famosa escolha do PS4. Ó, obliterou e saiu.
Aquele terror eu te comando, hein? CM56. Nunca ouvi falar. Ó, que já tá fora do radar. Então acho que eu vou dar kill. Um golzinho pra caralho. Pedir minha motinha aqui. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. I'll bring it to you. Mano, hoje vai ser um dos vídeos que eu não tô acostumado a fazer não, mano. Só jogando sujo, bebê. Só como aqui? Na spray, jogando sujo. Os caras jogam sujo, mano. Não tem como não. Tem que jogar sujo também. Tô te falando. Ó. Só obliterando, mano. Aí o moleque vai voltar pra cá de novo, aquele Crazy War, vai querer obliterar também. Joga, ó, muito, joga demais. Rockstar me matou uma vez no oculto e uma vez no obliterado, olha só. Ai, mano, esses caras são foda, esses caras são foda. Padrão PS4. Aluno, é, né? Certeza. Acho que tu nunca me matou de verdade, né, mano? Desde a primeira vez, mano. Acho que esse moleque nunca me matou de verdade. O moleque só corre de moto pra servir no Hot Wheels. Sério, mano? Meu Deus. Tá, né? Tá, né? O cara me derruba puto matar. Toma, otário. 2-1 pra ele. Se matou. Se matou de novo. Toma. Otário. Um a zero. Da onde, mano? Ah, tá. Tá bom, tu me varou de lá, foi? Tá, espertão. Pera aí. Toma. Quer brincar de incendiária? Vamos brincar, então. Pior que eu não comprei a munição, ó. Esse cara tá me marcando também. Caralho, todo mundo contra mim aqui, mano. Nego oculto, nego obliterando. Tá porra, bichão. Ah, ótimo.
cara aparece do meu lado de do nada com uma moto, mano. Foda, né? Cara, tô me marcando, mano, sozinho com todo mundo. Ó, cara de moto de novo. Mas tu vai ver depois, são esses caras que vão chegar. Não, não, sou bom, mano, no jogo, não sei o quê. Tu vai ver se não. Morre aí, otário. Ó. Não sei quem me varou de sniper, mano. Sei lá que foi que me varou de sniper, ainda bem que eu não morri. Esse porra tá me atirando. Só pode. Aí. Cadê esse corno, esse cara aqui? Aí tá ali, ó. Cara ficou oculto, mano. Ai, caralho. Cara de motinho lá ficou oculto. Ah, não, aí trollou. Olha onde eu nasço, do lado do cara. O cara fica só de snipe esperando nascer. Passei pra comprar munição. O cara empatou pra cá. O cara tá de moto perto de mim. Tô em cima do prédio. Mano, eu tô contra quanto? Contra 4, é? Porra! Tu é doido, é? Você é louco, mano. Contra 4, 5, 6, sei lá. Acho que 6. Tem o Rockstar ainda. Tem o outro moleque lá. Toma, porra. Não, aquilo não foi minha. O moleque vem só de moto me falar de freguesia, mano. E eu não respondo ele, ele fica carendão. O cara nasce atrás de mim, mano. Ah, beleza, de spawn, que delícia, né? Tem um, dois, três. Esse menor chave também é 4. Mano, tem uma dezena de cara contra mim aqui. Mano,
tô nem vendo o cara, mano. Deixa eu ter noção. Agora que eu tô vendo ele. O negócio tá complicado aqui, bicho. Tá complicado. Mas eu vou gravar tudinho pra mostrar pra vocês como é que tá. O tanto de nego que tem contra mim aqui nessa porra. Ah, mano, o cara oculto atrás de mim, mano. Ó, olha isso. Quatro lentes e oculto, mano. Beleza. Tá certo, fera. Olha, tem um, dois, três, quatro contra mim. Cinco lá com o moleque chave lá. Só que ele não tá vindo muito atrás. Não tem como jogar, meu parceiro. Tem que se virar pra conseguir alguma kill aqui. Moleque em cima do prédio. Não adianta colocar recompensa, mano, que eu vou entrar no apartamento. Não adianta nadinha colocar recompensa. Os caras acham que arranjam dentro de alguma coisa. Tocar com recompensa no boneco. Ah, matou. Deixa eu passivar aqui, galera. Vai dar não, mano. Tem muito nego contra mim aqui. Todo mundo se ajudando, olha. Perceba uma coisa. Eles não se matam em nenhum momento, olha. Eles não se matam. Olha só. Te liga. Um, dois, três. Nenhum dos três se matam. Nenhum. Ainda tem um oculto ainda lá, ó. O que tá de verdinho lá, ó. Não. Quatro, cinco, mano. Cinco contra um, mano. Tem que fazer muito, não. Belezinha? Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, não se esqueça de deixar o like de vocês aí, certo? Se não for inscrito no meu canal, mano, se inscreva. Faça vídeos de GTA aqui no canal, mas quem sabe traga outra coisa também, belezinha? Então é isso, mano. Meu muito obrigado a todos. Valeu, falou e até a próxima.